Então, agora vocês são vilões? K-Zer! Oi, querida! Essa não! Meu malvado favorito 3. Bem, e aí, Evandro, tudo bem com você? Tudo ótimo. Fui animado com o filme, o lançamento? Puxa, eu fiquei super animado de ver no telão, assim. É outra sensação, legal, né? É. Sair do estúdio depois de fazer a dublagem, aí ver a composição toda da obra, quando, né? Quando você tá dublando, você só vê as suas cenas, né? Uhum. Depois você vê montado o esquema todo, é genial. Muda completamente, né? É. O que você acha que a criançada mais vai gostar no Baltazar? No Baltazar? É. Eu gostei de tudo, né? Porque nos 80, ali na referência, pois é. Mas a criançada gosta dessas armas novas, de chiclete, uhum, né? Eu acho que isso é o jeito louco de dançar brigando, uhum, apesar deles não conhecerem as músicas, mas essa pulsação pega todo mundo, assim. O lance da ombreira, realmente, acho que a criançada vai querer chegar sutil, em casa e gostar de chiclete que inflam. Tomara que não, né? Não pra usar na maldade, pra usar na brincadeira, na farra. Ah, sim. Me diz uma coisa, uma música dos anos 80 que você acha que poderia ter entrado no filme? Você não soube me amar. Ah, concordo! Belíssima resposta, era tudo que eu queria. Né? Entrou um pouquinho quando eu falo, ok, você venceu, batata frita. É uma referência também. É uma referência, né? Eu me senti homenageado. A gente pode começar então uma campanha para o meu Malvado 4 ter alguma música inteira do Blitz? Oh, ou por favor. Você vai gostar? Ah, vou adorar. E eu acho que o Baltazar tem que voltar pro próximo filme, não tem? Tem que voltar. Pra aprontar mais. Tem que voltar, tem que voltar. O que você mais gostou? Qual foi a cena que você mais gostou dele? Depois que você viu o filme todo. Ah, aquelas brigas com o Gru são muito engraçadas, né? Ao som de Michael Jackson, eles brigando. E ele vendo, ele comentando naquela ginástica, ele fazendo e comentando os vídeos que ele via dele, uhum, criança. Ah, a parte do robô também, né? A do robô é sensacional. Não é sensacional, gente? Eu sensacional. Me senti vendo os desenhos, né? Ele fazendo todo aquele controle ali. Destruindo as coisas, né? Quem nunca sonhou com isso? Exatamente, controlar um robô gigante, né? Muito bom. Um avatar, pois é. Gente, acho que eu vou perguntar, começar por Gru. Passando de vilão para um super pai. É, né? Como é que tá aí? Como é que foi isso? Não, você, o Gru, ele é um super pai desde o primeiro, sim, né? Na verdade, que ele já, desde o primeiro, que ele deixa um pouco a vilania pelo amor àquelas crianças, né? Eu acho que o que vai ganhando mais, desde o 1 até agora, o terceiro, é essa construção dessa família. Primeiro, uhum, ele com as meninas, depois a vida amorosa dele com a Lucy. E agora completando a Lucy, virando mãe, virando mesmo, mãe, de verdade. E esse núcleo familiar pronto, ainda por cima chegando um cunhado para ela, um tio para as crianças e um irmão para o grupo. Então acho que o 3 dá uma juntada. Eu falei ainda agora isso e volto a repetir. Aliás, eu tento a gente repetir perguntas e respostas. Assim, eu acho que cada núcleo do malvado favorito poderia ser um filme individual, assim como, sim, os Minions, podia ter um filme sobre as filhas, podia ter um filme sobre a Lucy, sobre o Drew, sobre o Gru, sabe? Então acho que assim, é muito bem construído. São ricos, né? São muito ricos os personagens, é muito gostoso de fazer e ao mesmo tempo é um desafio. Imagina. Porque é dublado por pessoas maravilhosas lá fora, nos originais, né? Então, toda a resposta, né? Muita resposta. E você, vendo, acompanhando essa jornada da Lucy como mamãe? Nossa, então você falou do quem dubla, a pessoa que dubla meu personagem, eu babo. Quando eu ouço no original, eu fico assim, a Kristen Wiig. É uma coisa inacreditável. Né? Como o desenho de atriz dela, assim, eu fico muito feliz de eu ter sido chamada para cumprir esse papel, porque ela é impressionante como vocês têm um timbre parecido, né, de voz. É. Um tom de voz muito parecido. Nossa. E, aliás, aqui do Rio do México tem um tom parecido com o seu também. É mesmo? Eu acho que isso tem a ver. Deve ter uma... E o resultado ficou muito legal. Qual a cena favorita de vocês? Ou a cena que as crianças... Vocês acham que as crianças vão mais gostar agora no meu Malvado 3? Quando você fala em criança, eu fico muito dividido entre falar cenas nossas e falar cenas dos Minions, que os Minions são bichos. Eu acho que os Minions e as meninas, uhum, são, para as crianças, eu vejo isso muito. Ai, eu
eu acho lindo aquelas cenas de ele botando a filha ela pra dormir. Aquilo ali. Exatamente. Eu fico emocionada. Eu gostei muito da cena do Gru com o lance da cabrinha. A delicadeza dele de contar pra ela. A gente, quando tava dublando, tinha uma pontuação no nosso roteiro e do diretor, pedindo atenção tanto pra essa cena dele com a cabrinha e com ela, quanto a hora que ele vai dizer pra ela que o unicórnio não existe. Tá. Que ele acaba não consegue dizendo, depois ele cai. Que até isso é muito bem construído, sim, né? Sim. Triste, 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 termina com uma piada. Muito bem construída a cena. E foi uma coisa que foi muito ressaltada, muita atenção, que aquilo precisa, a emoção tem que estar presente. E é muito legal. Sim, é lindo. E o resultado ficou perfeito. Enquanto dramaturgia, a cena que eu mais gosto. Eu gosto muito das cenas deles dois se encontrando, dos irmãos, como desafio de interpretação. E eu ia te perguntar isso agora, você dublou os dois separados ou em algum momento você dublou, vocês dublou não, ao mesmo tempo ou não? Como eu dublei como eu dublei o Drew primeiro, pra poder descobrir a voz, tinha momentos que eu pedia pra colocar o Drew, pra eu fazer o Gru me ouvindo, até pra sentir a diferença de musicalidade. Principalmente naquela cena que um finge que é o outro. Sim, nossa, porque que ali, eu fiquei pensando nisso. Pra mim. Era ele fazendo de uma tom mais diferente, tentando chegar, e o outro tentando ser o malvado. Nossa, então era muito difícil. Aí eu falei, me bota, porque senão eu vou confundir, que eu já não sei mais quem tá falando. Sabe, alguns momentos eu pedia pra colocar, mas o grande desafio artístico foi esse, fazer os dois. Legal. Illumination! Illumination! Banana!